Olá, começando mais um Conexão Legislativa de hoje aqui na Rede Alesp. Mais uma vez um convidado muito especial, professor Carlos Américo Pacheco, diretor-presidente da FAPESP. Bem-vindo novamente aqui à nossa casa, professor. Bem-vindo você, é um prazer sempre estar com vocês aqui. Professor, a gente começou 2021 com quase que os mesmos desafios de 2020, né? Ainda estamos no meio da pandemia, mas sabemos que a FAPESP também já está de vento e polpa, né? No final do ano passado, toda aquela questão se teria o orçamento reduzido ou não, o governo do estado liberou o decreto bem nos últimos dias de 2020, dizendo que recomporia, né, todo o orçamento da FAPESP. Uma boa notícia no final do ano tão caótico, né? É uma excelente notícia, eu acho que esse é um episódio superado. Não apenas superado para 2021, mas superado para os próximos anos. Eu acho que houve um entendimento claro, tanto dos legisladores ao corrigir o projeto de lei orçamentária, quanto do executivo ao editar esse decreto. Eu acho que é importante lembrar que a Assembleia Legislativa, ao aprovar o orçamento de 2021, já tinha escrito claramente no orçamento de que nenhum tipo de desvinculação seria possível de ser feito no orçamento da FAPESP. Ou seja, não é o decreto veio sancionar isso a pedido da Assembleia, mas a própria Assembleia definiu claramente, na verdade, no projeto de lei, de que aquilo que está inscrito na Constituição é uma pedra-chave e deve ser seguida por todos os executivos em qualquer período. Então, eu acho que isso supera aquele desgaste do final do ano. O importante agora é se concentrar nos desafios de 2021. Como você bem falou, nós começamos o ano com os problemas que a gente tinha em 2020. Né? A única grande novidade que a gente tem que saudar muito é a possibilidade de iniciar a campanha de vacinação. Mas aí continuamos tendo um conjunto grande de problemas, de logística, de insumos para produzir as vacinas, de buscar novas vacinas complementares às que nós temos, etc. Todos nós sabemos que manter o distanciamento social e as medidas de segurança para evitar que a Covid venha. E nós vamos ter desafios novos. Nós já estamos vendo em Manaus, na África do Sul, no Reino Unido, variantes novas desse vírus. Nós temos que estar alerta e preparado. E, novamente, na verdade, a pesquisa científica e tecnológica vai ser um instrumento-chave para tentar endereçar soluções para esses problemas que avizinham para 2021. Pois é, professor, esse 2021 que também terá esses desafios, o senhor pegando o gancho no final dessa sua fala, né, professor, o quanto as pesquisas e a tecnologia serão ainda mais essenciais nesse processo todo, né, porque, bem como o senhor disse, nós chegamos naquele momento de vacinar, né? Nesse primeiro momento, é preciso ter muito mais insumos, a distribuição precisa talvez andar de uma outra forma para que todas as pessoas realmente sejam imunizadas. Então, como que a pesquisa, o mundo da pesquisa e o mundo da tecnologia pode contribuir nesse segundo momento da pandemia que a gente está vivendo? Tem muita coisa a ser feita. Uma questão chave, na verdade, é a parte da genômica, que tem feito um trabalho excelente no Brasil, mas pode fazer mais. Vários países do mundo têm sequenciado para determinar essas variantes novas de vírus. Quem mais está na frente nisso é o próprio Reino Unido, não é os Estados Unidos, não é nenhum outro grande potência, mas o Reino Unido tem feito um bom trabalho. E a África do Sul também, igualmente. Nós temos boas equipes em vários lugares do país, em particular aqui dentro de São Paulo, na USP, na Unicamp e outros, fazendo trabalhos excelentes nessa área de genômica. Isso é importante para a gente poder entender como está se espalhando essas variantes novas e o que essas variantes novas trazem consigo. Nós já sabemos, na verdade, que algumas dessas variantes mudam
aquela coroa do vírus, aquele spike, aquela coisa que parece em todas as figuras do vírus, e fazem alterações que facilitam a penetração, né, no organismo. Isso torna ela uma possibilidade de contaminação maior, etc. Ninguém sabe exatamente sobre a letalidade maior ou não dessas novas variantes. Mas são várias variantes, e essas variantes elas competem com o vírus original no mundo, tá certo? E acaba acontecendo que, como elas são mais eficazes do ponto de vista do vírus, elas acabam prevalecendo sobre as formas anteriores do vírus. Nós vamos ter um enorme trabalho agora em 2021, que é testar, na verdade, a eficácia das vacinas a essas novas formas de vírus. Essa semana mesmo a gente já teve a notícia de que a vacina da AstraZeneca e Oxford, nos testes que foram feitos na África do Sul, mostraram uma baixíssima eficácia para essa nova variante do vírus, a sul-africana. Mas essas variantes são distintas e nós precisamos agora testar. Pode ser que seja, eu confio de que as vacinas que a gente está utilizando sejam eficazes para essa variante, porque elas são baseadas em vírus atenuados, portanto ela tem vários tipos de proteínas desse vírus para poder caracterizar a reação imunológica, mas isso os médicos, os epidemiologistas, os virologistas é que vão nos dizer, o pessoal da área de genômica é que vai nos poder dizer ao longo desses próximos meses a eficácia dessa vacina a essas novas variantes do vírus. E provavelmente nós vamos ter um esforço grande, os grandes produtores das vacinas de RNA, Pfizer, Moderna, etc., já estão se preparando para isso, de produzir vacinas, adaptar as vacinas a essas variantes novas dos vírus. Isso é basicamente um grande trabalho científico e tecnológico envolvendo virologistas, envolvendo genômica, e isso vai ser uma tarefa crucial da ciência e da inovação nos próximos meses, porque nós sabemos que precisamos vacinar um número expressivo, quer dizer, nós temos problemas que são práticos, de ordem prática, de fabricação de doses de vacina na quantidade necessária, problemas logísticos que diz respeito a vacinar um contingente expressivo de gente e desafios científicos e tecnológicos de identificar o quanto essas variantes vão responder ou não às vacinas, a eficácia das vacinas atuais a essas variantes do vírus. É uma tarefa grande, mas o que nós assistimos em 2020, que é um negócio impressionante, é a enorme capacidade de resposta que a gente dá quando mobiliza, na verdade, esse arsenal de pessoas competentes, de laboratórios, para trabalhar na mesma direção em busca de soluções para os nossos problemas. Isso que o senhor falou agora é muito interessante. Os esforços no mundo todo continuam agora por esse caminho, né, da vacinação, de se conseguir ter esses imunizantes e essa vacina para toda a população, que a gente sabe que é um processo também, né? Que bom que começamos, mas enfim, é um processo, mas cai muito dentro do que o senhor falou agora. Os desafios também da logística. Né? Me parece que esse também é algo que é preciso olhar com carinho e, de novo, essa questão de inovação, de tecnologia, pode ajudar também nessa questão de acelerar esse processo de distribuição. Isso é uma questão que eu acho que é chave para nós. A nossa vantagem é ter o Programa Nacional de Imunização e ter o SUS como uma estrutura que poucos países têm, na dimensão, com a dimensão continental que nós temos. Isso dá uma vantagem grande ao Brasil de poder vacinar. Nós precisamos de ter vacinas em quantidade, na verdade, para poder fazer isso em larga escala, mas nós temos condições. Hoje a gente está vacinando 150, menos de 200 mil pessoas por dia no Brasil, mas a gente, em campanhas de vacinação anteriores, contra a gripe, etc., a gente tem capacidade pelo SUS de vacinar 2 milhões de pessoas por dia. Nós precisamos de disponibilidade de vacina para poder fazer isso e precisamos bater menos cabeça, sobretudo no plano da coordenação da Política Nacional de Saúde, na articulação dela, subsecretário de Saúde, para que a gente possa fazer isso de uma maneira mais efetiva, etc. Não há dúvida de que ter vacina, ter capacidade de produzir vacina,
ter logística e capacidade de vacinar vai ser um componente decisivo desses próximos meses. Mas a gente também tem outras agendas que a gente espera atuar pela FAPESP ao longo também de 2021. Em paralelo à Covid, nós temos inúmeras outras questões. Por exemplo, nós aprendemos em 2020 que uma grande questão de 2020 que foi muito problemática e que é uma consequência da pandemia foi a situação da educação básica no país. Quer dizer, nós tivemos que trabalhar no ensino à distância, nós sabemos que isso trouxe uma série de dificuldades por deficiência de conexão e por dificuldade de acesso à internet por milhões de alunos no Brasil inteiro. Nós vamos ainda ter vários meses com a necessidade de praticar distanciamento social, de talvez mesclar atividades presenciais com atividades virtuais. E nós precisamos cuidar também desses desafios, vamos supor, do mundo digital, de como é que a gente é capaz de incluir pessoas que estão fora dessa conectividade, como que a gente trabalha, como que a gente trabalha na área de educação, porque esse é um problema. Nós não podemos passar mais um ano numa situação das crianças não frequentarem escola, e nós precisamos também saber como usamos essas ferramentas e como permitimos que esses alunos possam se conectar a esse mundo novo que tem aí. Não só porque vai ser importante manter atividades conjugadas virtuais e presenciais, mas como a gente já sabe de que esse mundo virtual veio para ficar, e é importante que essas crianças sejam adentradas, sejam alfabetizadas nesse mundo digital, que é o mundo que eles viverão o resto das suas vidas. É isso mesmo, professor. A gente tem que ir se adequando ao momento em que a gente vive e buscar soluções, né? E a FAPESP entra nesse circuito justamente ajudando, né, os pesquisadores a buscar soluções para os momentos em que vão se apresentando, né? Não tem jeito, é assim que funciona. E nós aqui na Rede Alesp, a gente conversou com alguns especialistas que justamente têm um apoio, pesquisadores têm um apoio da FAPESP para desenvolver novas questões com relação à Covid. Um dos mais recentes, professor, que a gente conversou agora no início desse ano, foi o teste popular da Covid lá da USP, né? De Botucatu, que tem um apoio da FAPESP. Olha, eu vou fazer um spoiler aqui. Quem entrar no site da FAPESP, fapesp.br, tem ali notícias sobre o coronavírus, vocês vão ver o quanto se tem de pesquisa sobre várias questões da Covid-19. Então, assim, para a gente falar um pouquinho da FAPESP, começando por essas questões dos apoios, e qual é o pensamento da FAPESP, como é que funciona agora, né? Nós temos o orçamento integral, como é que é dividido, vai ter bolsas novas, os pesquisadores vão poder pedir bolsa nesse momento, para o exterior ou não, como é que funciona, só para o pessoal entender esse bastidor aqui. Bom, a FAPESP tem várias linhas de ação, o que a gente chama de auxílios regulares, que são auxílios de mais de 2 anos, auxílios para pesquisa de mais longo prazo, projetos temáticos, 5 anos, CEPID, 10 anos, etc. A linha de apoio a pequenas empresas inovativas, que a gente opera todo ano, e hoje a gente introduziu uma novidade, a gente não lança mais editais, a gente está... o que a gente chama de fluxo contínuo, ou seja, a gente está aberto, tem proposta, manda, que a gente vai analisando. E várias outras modalidades, bolsas nos países e no exterior. Todas essas modalidades estão funcionando normalmente na FAPESP e a gente, às vezes, tem chamadas específicas para chamar atenção para um determinado tema, como nós fizemos ano passado em relação à Covid. A única coisa que a gente, nesse momento, não está operando são o envio de bolsistas ao exterior. Nós consideramos isso uma atividade extremamente importante da FAPESP. Normalmente, todo bolsista que está num programa de doutorado, de mestrado, pós-doutorado em São Paulo, a gente faz muita força de que ele passe um ano no exterior em uma boa instituição de pesquisa. Isso faz parte do seu aprendizado com as melhores práticas de pesquisa do mundo, e ele volta para São Paulo e nós ganhamos um pesquisador melhor treinado, melhor preparado para os desafios do futuro.
Mas acontece que, nesse momento, muitas instituições internacionais estão fechadas para receber pesquisadores estrangeiros de fora. Várias dessas atividades estão sendo basicamente à distância em muitas universidades, nas melhores universidades do mundo, e há restrições para mobilidade, em particular de brasileiros, agora com a nova variante do vírus sendo espalhada no país, a partir de Manaus, ou mesmo também da África do Sul, etc. Então, há muita restrição de viagem colocada pelas organizações internacionais. Então, nesse momento, nós estamos com a única coisa que nós não estamos operando regularmente com fluxo normal são a concessão de bolsas para estudos no exterior. Nós não abandonamos a ideia de que isso é extremamente importante para São Paulo e para a formação dos nossos pesquisadores, e vamos retomá-lo assim que for possível. Nas demais linhas, a FAPESP está operando absolutamente de forma normal, oferecendo auxílios para tudo. Uma novidade que a gente já praticou no passado e que a gente vai reforçar esse ano é uma linha que a gente chama de pesquisa orientada à solução de problemas, ou, como o pessoal gosta de usar, em inglês eles chamam isso de orientada à missão. Essa é uma coisa que nós lançamos ano passado, uma chamada que tinha o título Ciência para o Desenvolvimento, mas que basicamente buscava criar núcleos de pesquisa orientados à solução de problemas. Problemas específicos, concretos, da área de transporte, ou da área de educação, ou da área de saúde, etc., em que a gente discute com as secretarias de Estado e tenta caracterizar qual é o problema mais importante que tem naquele setor, e faz uma chamada para proponentes que queiram trabalhar nisso. E esses proponentes podem ser universidades, pode ser empresas, pode ser universidades mais empresas, instituto de pesquisa e universidades, instituto de pesquisa e empresas, etc. Esse ano a gente deve reforçar muito isso. E a gente vai ser bastante flexível. A gente, na verdade, está pensando em caracterizar problemas que precisam ser, vamos assim, nessa gíria nova, endereçados ou solucionados, e não importa qual é a engenharia institucional, se é uma empresa, 200 empresas, é uma universidade, 5 universidades, nós queremos saber quem é capaz de responder aquele problema e encontrar soluções ou pistas de pesquisa que possam levar a enfrentar esse tipo de situação. Então, isso também é uma coisa nova. Nós estamos operando normalmente na FAPESP, mas ao longo de 2021 nós vamos ter algumas novidades. Uma delas vai ser reforçar essa linha de pesquisa orientada a problemas, e outras a gente deve anunciar nos próximos meses. O Conselho Superior tem um conjunto de decisões a fazer sobre essas questões ditas prioritárias, e nós vamos procurar focar nesses grandes problemas de São Paulo e do Brasil. Na verdade, problemas que às vezes são problemas globais, problemas mundiais, de mudança do clima, tá certo? De envelhecimento, de Covid e de vírus. Tá certo? Parte dos problemas de São Paulo são muito típicos nossos, a metrópole, tá certo? A questão dos rios que estão nas áreas urbanas, a questão da poluição, etc. Mas vários desses problemas são problemas, na verdade, até globais. E essa chamada pesquisa orientada a problemas é muito pertinente para esse tipo de situação. Você sabe que esse nome pesquisa orientada a missão ou problema vem lá de trás do projeto Manhattan, a bomba atômica na Segunda Guerra Mundial, e sobretudo do projeto Apollo, daí da Lua. Se deve lembrar, outro dia a gente escreveu um artigo sobre isso, que quando os soviéticos lançam o satélite Sputnik, eles passam na frente dos Estados Unidos na guerra espacial, na corrida espacial. E o Sputnik era um satélite enorme comparado com aquilo que os americanos estavam projetando. E eles lançam o Sputnik e um mês e meio depois lançam um segundo Sputnik. E aquilo foi uma catástrofe na sociedade americana. E a NASA é criada nesse ano,
e outras agências americanas são criadas em resposta ao que era a corrida espacial. E logo em seguida, o Kennedy lança aquele desafio de ir à Lua. O discurso do Kennedy é um discurso muito famoso, porque ele diz assim, nós não estamos indo à Lua porque é fácil, nós estamos indo à Lua porque é difícil. E isso vai testar a nossa capacidade de encontrar soluções para problemas difíceis. A missão Apolo, na verdade, criou um pouco essa coisa de pesquisa orientada a missões. Nós já fizemos isso no Brasil muito bem, no passado. Um exemplo disso é o ProAlco. O ProAlco era uma pesquisa orientada a uma missão, o problema da subida de preço dos combustíveis e encontrar soluções inteligentes, e nós fizemos com sucesso. Então, é o seguinte, hoje a Covid mostra para a gente, ou o aquecimento global mostra para a gente que nós temos, muito interessante pensar pesquisas que estejam orientadas a essas missões. Isso não é fácil de fazer, porque, em geral, pesquisas dessa natureza envolve várias disciplinas, várias áreas do conhecimento. Não é uma coisa específica de um assunto. Isso é difícil, a engenharia é difícil, a solução é difícil, mas, em compensação, é muito mais estimulante para o próprio pesquisador e para as próprias instituições saber que está engajada num esforço de tal dimensão. É por isso que a gente gosta muito de ouvir o senhor aqui, viu, professor? Porque é importante para quem está em casa saiba sobre essas questões, né? E fique também entusiasta, entusiasmado, porque ouvindo o senhor falar, a gente vê o quanto o senhor se entusiasma com isso, e tem que ser assim, e deixa a gente também com aquele fio de esperança de que não só com relação à Covid, né, com soluções para a Covid, mas também para essas soluções dos nossos problemas diários antes da pandemia, né, que se tem muito. Então, é muito importante ouvir o senhor. A gente está na reta final, professor, já aqui do Conexão Legislativa, mas a gente não pode deixar de falar 2021, ano novo, e temos novamente, a partir de março, o ciclo ILP-FAPESP. Então, quem perdeu alguns cursos, né, desse ciclo, esse ano tem mais, né, professor? Tem mais, tem uma programação extremamente interessante para os próximos meses. Nós vamos ter uma sobre vacinas, logo na largada, com gente extremamente importante, o Dr. Dimas Covas do Butantan, vários epidemiologistas que são craques nesse assunto, etc., discutindo as diversas vacinas. Vamos ter uma sobre a Amazônia, vamos ter várias coisas interessantes. Eu digo que a programação está particularmente interessante, e convido todos a olharem no site da Assembleia Legislativa e no site da FAPESP, ficar antenado com isso. São sempre uma boa oportunidade para se informar sobre o que está acontecendo em pesquisa em São Paulo e quais são os desafios que nós temos pela frente. Isso é verdade. Aqui a Rede Alesp sempre repercutindo para você que está em casa o que acontece no ciclo ILP-FAPESP. E com certeza durante o ano, professor, a gente vai ouvir muito mais do senhor por aqui. A gente está praticamente no minuto final do programa. Te agradeço por contribuir, já abrir esse ano com a gente aqui no Conexão Legislativa. Um bom ano para o senhor, de muita saúde. Bom ano para todos nós, com vacina e tudo mais que a gente tem direito. Abraços e tudo mais. Perfeito, professor. É isso mesmo, vamos nos cuidar, lembrando, né, distanciamento social, álcool em gel, todas as precauções, mesmo com a vacina, e você que está em casa, quer rever esse programa, esse bate-papo muito gostoso, professor Carlos Américo Pacheco, corre lá daqui a pouco no nosso canal do YouTube, e a gente se encontra, então, na nossa programação aqui da Rede Alesp. Tchau!